soldar esse galinheiro logo para encerrar. Bom, eu vou tentar virar esse galinheiro aqui, vou levar ele pra lá, vamos ver se vai dar certo. Mudar de posição, porque eu quero tirar ele da grama e colocar no lugar que tem mais mato, sabe? É, ali adiante a grama tá cheia de mato, tem um mato misturado lá. Eu quero ver se as galinhas comem, né, esse mato e vai tirando daí para frente. Eu vou arrastando lá para baixo e elas vão se alimentando também e ao mesmo tempo vai diminuindo o mato. Entendeu? Essa que é a minha intenção. Então eu vou colocar ela aqui assim, mais ou menos, ó. Aqui tem mais mato, não é só grama. Tem infectado aqui com um pouco de braquiária, umas outras coisinhas aqui. Tá vendo? Porque aqui tem grama menos infectada. E aqui, ó. Tá vendo? Tem mais mato, ó. Tá vendo? Como é que o mato aqui já é mais alto? Isso aqui é braquiária. Tá vendo? Então eu quero diminuir isso. Esse trechinho todo aqui tem, ó. E aí, ela segue lá pra baixo, ó. Aqui é uma estradinha que tem aqui, ó. E a beirada dela é toda cheia de braquiária. Então eu quero diminuir isso. Por isso que eu fiz esse galinheiro móvel. A gente vai mudando ele de lugar e o mato vai diminuindo. Isso aí, vamos tocar pra frente aí. Vou colocar as galinhas agora. Vai lá, João, coloca as galinhas aí. É, trem. Três galinhas? Aí. Agora elas vão se divertir aí, ó. Tem muito capinzinho para elas comerem. Só tem que acostumar. Acostuma, vó. Lá já tava só na terra, né? Agora vai ficar legal. Vamos ver, vamos fazer um teste aí, né? Caiu lá atrás, é. Então tá aí, ó. Colocamos três galinhas por enquanto. Então vamos ver o que que vai dar. Colocar comida, a água já tem um pouco ali, mas vou abastecer mais de água aqui, ó. Vou acabar de encher aqui, ó. Aí depois joga um milho aí. Vamos deixar as bichinhas aí. Durante semana eu vou, milho. É isso aí. Vamos ver o desenvolvimento aí. Pra frente aí, ver como é que elas vão comer. Se elas vão limpar o mato. Com certeza vai, né? Isso com certeza vai. Então pra frente a gente faz aí um vídeo mostrando a sequência aí do galinheiro. Vamos aguardar. Então nós vamos ver a quantidade de mato que está aqui dentro. Aí amanhã, depois, pra frente a gente vai vendo a evolução. Aí à medida que elas forem comendo esses matinhos que tá aqui, ó, a gente vai puxando o galinheiro, mudando ele de lugar. Agora tem que esperar elas se ambientarem. Colocamos três galinhas. Duas tá deitadinha aqui. Tem uma outra ali, ó. Então vamos testar o galinheiro móvel. E vamos arrastando ele lá para baixo, onde tem mais mato, para baixar essa aqui é só grama, tá vendo? Aqui é bem certinho,
Mas para cá já tem mais mato, mais braquiária. E descendo a estradinha ali também tem muito mato. Misturou, né, com a grama. Infectou a grama. Então, vamos tentar aí. Tem um catavento aqui, ó. Tá parado, que não tem vento agora, no momento. Bom que espanta, né? Outros pássaros invasores. O Chico tá aí rodeando. Mas ele não pega, não. Ele conhece as galinhas. Mas tá ali, ó. De olho nelas. Apoio Sistron. Tecnologia em vigilância inteligente. Vamos acompanhar aí o galinheiro móvel, feito todo com sucata, tudo material aproveitado, tudo que tinha aqui de sobra. Não tem nada comprado, novo, não gastamos dinheiro. Tá vendo? Depois eu vou pintar ali aquele telhado. Essa madeira aqui eu vou dar uma mão de verniz. Do outro lado lá eu já dei, já envernizei. Depois eu vou fazer o acabamento melhor. Vai ficar bonito. Vai ficar bacaninha. E vamos ver o resultado aí pra frente. Aí vão acompanhando aí, tá bom? Tem a parte 1, tem a parte 2. Quem quiser assistir lá. Como quase tudo começou, né? Porque eu comecei a filmar, ele já estava quase montado. Mas tem os outros vídeos lá. E essa aqui vai ser a terceira parte. Tá vendo? Essa vai ser a terceira parte do galinheiro móvel. Tá aí. Acompanha aí, galera.